Greeks of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? Tô muito feliz, vai ser uma prova que eu vou guardar pro resto da minha vida. Bem organizada, tá de parabéns, se tiver outra com certeza estarei aí. Tô muito feliz, eu fiquei muito emocionada de participar dessa prova. Música.